Olá, meu nome é Arif Iqbal e você está assistindo WMS News. Acho que isso se... Como eu sei... Sob sua proteção. Se tu soube... E como... A inter... Trilha no... Tá, peraí. Quero saber... Nós... Out... Outscan... Ah, é? Com John. John? Com tal... Sobrenome. O construto... Ah, tu acha que eu tô al... Pouco se sabe... Te falar uma parada. Qual é o seu... Nós... Al... Peraí, o quê? Bom, agora você... Direção... Conecte. Conexão estável. Johnny. Tanto faz. A barreira. Sou... O bastião. Mas a... Se as... Sou... Quanto fiz... Ah... Não tenta... Mon qui part. Léon avec Jean Kiri. Ta. Johnny. Pas replongé. Onde estamos? Nosso sistema. Fortaleza de dados. Ponte para a rede profunda. Tá tudo tão vivo. Tão real. O ciberespaço está sempre em movimento. Ele respira. A interface ajustará o fluxo e o refluxo de dados para a capacidade do teu cérebro. Sure. É um caso extraordinário. Tá vendo alguma coisa que eu não tô? Sim. O ciberespaço. Ele é sempre tão... bonito. Então, quando a gente começa? Podemos começar. Tá tudo pronto. Nós abrimos o seu link pra rede neural do Silver Ant por um tempo. Pra pegar o fragmento. Nós precisamos dos dados da Alt. Só da Alt. Isso só deve demorar... Brigitte! Acontecendo. Banda, não é sua! Não é carreira solo! É meio que é assim. E você é o único que parece tretar comigo. Porque todo mundo já tá de saco cheio, até as tampas. Cansaram de tentar te fazer entender. Você é um doente do caralho! Você sabe muito bem por quê! Não, não. Pra mexer tanto com a Arasaka e acabar morrendo por overdose de chumbo? Mas é como se fosse. Eu sou o único que tem visão. Então, a não ser que você tenha uma melhor, é como eu falei.
vai se fuder. É o caralho. Harry. Você disse que não vinha hoje? Não, se dependesse de mim. Mudei de ideia, meu bem. Olha só você. Todo nervosinho. A arte da guerra também? Chega, Johnny. Acabou. Só... não queria sumir sem dizer alguma coisa. Você não tem que sumir. Eu sempre... vou te comer quando não tiver mais ninguém querendo. Não foi pra isso que você veio? Você é escroto pra caralho quando quer, hein, Johnny? Cara, tu tá um pé no saco hoje, hein? Não só hoje. Como é que isso entra num ouvido e sai pelo outro pra você? Estranho pra um artista. Tava tudo uma maravilha. O que que te deu? Não tô entendendo essa merda. Porque você sabia no que tava se metendo. Olha só, eu estaria pouco me fudendo se você fosse só mais um cuzão carismático e narcisista perseguindo seu sonho sem ligar pra porra nenhuma. Mas... é tudo mentira. O show, a samurai, a porra toda. Um puta conto de fadas. Não é roqueiro porra nenhuma, Johnny. Se orienta. Seu lugar é com os retardados que ficam por aí cheios de espuma na boca, gritando "Morte, Arasaka!" Aham, já saquei. Quer me botar na linha, né? Ó, já tentaram isso antes, hein, meu amor? Olha só, eu tenho mais o que fazer, tá? Só tava tentando fazer você perceber que tá se iludindo. E se alguém tem que tomar alguma providência, é você. Tu não tá entendendo. A gente veio aqui pra usar a cabeça do meu pau e não a outra. Você tá com medo. O Gary também. Covarde. Só eu tenho um culhão pra enfrentar a saca. E porra, isso assusta você, todos vocês. Claro, Johnny Silverhand, o maior incompreendido de Night City. Tá aí, o problema é esse. Por hoje já deu, então some da minha frente, porra. Sabe, eu achei... isso tinha alguma importância? Que a gente tava junto ao ponto de você se intrometer na minha vida. Mas que mente fértil, hein? Vai pra onde? Tenho compromisso. Silverhand! Aê!
Sonzeira, meu tio. Out. Guarda pra... pra próxima. Vamos dar o fora daqui. Bora tomar uma com nós, Ciberzel! Hoje não, meus chumbas. Mas e se essa for a única chance? Hein? Johnnyzinho. Vamos lá, pode ir levantando. Quanto tempo, Dionizinho? Já tem o quê? Umas 2 semanas que eu te remendei? Cara, que saudade. Porra nenhuma, filho da puta burro do caralho. Nem pra fazer um holocau, deveria ter voltado pro controle. Ele é tipo um filho pra mim. Tá vendo isso? E como tá indo isso aí? Rapá, enfiei tanto tubo no teu rabo que se ajustar mais um pouquinho, tu vai mijar café com leite. Também meti um fígado sintético aí. O teu tava parecendo um saco atolado de merda. Que maravilha, vou viver pra sempre. De boaça. Cadê a Alt? Cadê quem? A mulher que tava comigo. Ele só trouxe você e mais ninguém. Caralho, pegaram ela. Ninguém viu. Pergunta pro teu salvador. Diz que o nome é Thompson. Era você lá em Watts? Temos que conversar. É isso. Uma gambiarra danada. Mas ela vai aguentar. Descansa um pouco. Umas horinhas. Pelo menos só para os pontos firmarem. Uhum. Johnny. Ah, que se foda. Você não vai ouvir mesmo. Você viu tudo? A mesma coisa que você. Eles queriam ela. Você só estava lá. E tu, paradão lá, com pau na mão, pensando na morte da Bezerra. Se eu tivesse me metido, a gente ia pro saco. Viu o reflexo do cara? Porra nenhuma, né? Pois é. Ele tava equipado de verdade. Não era merda, não. Então, tu tá atrás do quê? Atrás de notícias, é? Doido pra sair nas manchetes. É por isso que você foi lá me tirar do asfalto? Nada. A notícia estava pronta, mas os malucos enfiaram num furgão e vazaram. Você pretende fazer alguma coisa? Ela era sua peguete, né? Não é da sua conta, caralho. Sei não, hein? É, me falaram que rolava uma atenção, umas paradas assim. Tava pouco me fudendo pra você.
Eu só queria saber por que Arasaka levou a garota. O sequestro da Alt foi pura consequência. Eles queriam me atingir. Você nem sabe o que ela faz da vida, né? A garota é uma das trilhas mais fodas. E daí? Uma entre quantas? Não. A única ligação com a Arasaka é que o Johnny Silverhand comeu ela. Ela andou trabalhando pra ITS. Programou um cai proibidão pra eles. A mulher é foda pra caralho. Arasaka quer ela. Sequestro era a extração padrão das corporações. Fim de papo. Peraí. A Alt ia encontrar você hoje? Ela disse que precisava de ajuda. E era sério. Arasaka já tentou isso antes, né? Só que a Alt deu sorte. Conseguiu escapar das garras deles. Falando que estava com medo e queria a sua ajuda? Pois é. E olha, agora eu tô entendendo por quê. Tá, e o que eles querem? Psicófago. Uma IA. Já ouviu falar? Ah, claro. Nomezinho bem escroto pra uma lenda urbana. Lenda o caralho. Psicófago é real. E os seus chumbas da Arasaka contrataram a criatura. Toma essa. Psicófago na mão da Arasaka, pra fazerem o que quiserem. É brabo, né, meu parceiro? Tem noção, roqueiro? A Arasaka vai ser imbatível. Todo trilho... Maneiro, o resto tu me conta no caminho. Tá mesmo duvidando de mim? Essa porra nunca muda. A Arasaka queria me provocar e conseguiu. Qual vai ser então? Bora? Pra onde? Pra Torre Arasaka. Resgatar a Alt. Só nós dois? Tá de sacanagem com a minha cara? A gente dá uma passada na Atlantis. Tem uns tchuns meus lá. Vou ficar no carro. Mas não vou esperar muito. Vai esperar o tempo que for preciso. Cadê a Rogue, caralho? Vai se fuder pra lá. Silverhand! Olá! Tem uma conta pendurada aqui que tu autografou. Tirou a sorte grande hoje. Ah, que maravilha. Vai tomar uma? A de sempre. Por favor. Você viu a Rogue? Tá lá em cima. Mas eu ouvi dizer que vocês não estavam... Pois é, ouviu errado. Tava falando comigo. Sei lá. Pelo jeito tá rolando. Que tal agora? Agora você vai pra casa do caralho.
Não, não, não. O Protero não quer que seja mais assim. Que porra é essa? Ah, é você. Não, não, não quero não. Vai saber onde essa boca aí já passou. Silverhand. Sozinho, parece. O que eu faço? Cuidado, hein? Você vai levar um. Não fala comigo. Johnny! Como é que tá aí, Engels? Tá rolando uma reunião particular aqui. A Rogue também tá aí? É, só... Tá, tô ligado. Particular, né? Prometo que vou ficar quietinho na minha. Puta que pariu, odeio essa cidade. Odeio. Johnny! Eu te conheço. De boas. O importante é geral conhecer o Johnny Silverhand. Preciso da sua ajuda. Estamos esperando um cliente. Um que gosta de ser discreto. Tão discreto que nem apareceu. Bom, então já deu a minha hora. Ainda tá puta com aquele lance lá? Que lance, Johnny? De você me apunhalar pelas costas? Botar o meu na reta? Ou me fazer de corna com três piranhas antes da gente terminar? Olha só, eu sei que a gente tem história, mas não dá tempo pra mimimi. Eu não tô com pressa. Parceiro novo, é? Te falar, esse charmezinho teu aí não é isso tudo, não. Ou talvez seja a sua idade. Tem trabalho pra nós, roqueiro? Ou veio só pra ficar de balela? Eu tenho um trampo, é sério. Urgente, mas tô com os Eds. É quando? Sai fora, tem nada aqui pra você. Agora tem. O roqueiro resolveu abrir o cofre. Sacou, não? Ele nem quer saber do trampo, porra. Ele só tá aqui de putaria. Da última vez que ele... É só ser mais esperta agora. Pega a grana adiantada. Então, quanto tu tem, roqueiro? É, Quara saca. Se não quiser se meter, eu entendo. Se queria minha atenção, conseguiu. Mas se estiver querendo aquele descontinho na amizade, tá falando com o cara errado. Arrancar o couro de uns corpos. Vocês fazem isso só por diversão. Por diversão, mas nunca de graça. Assim é só pros roqueiros. Eu pago o dobro do que você cobra. O triplo. E você vai com a gente agora. Se ela não confia em você, também não confio. Fechado. Então é isso. Urgente mesmo. Porra, Johnny. Não viu que tinha um filho da puta te seguindo? Senhor Silverhand, você vem com a gente. Vamos levar até Audi? Já imaginava. Ataque na propriedade. Você quer brincar comigo? É assim que vai ser agora. Se não é o seu famosinho. Contato inimigo avançando. Prontos ou não, eu vou nessa. Um helicóptero? Sério? Não é possível. Por que você pegou dessa vez, Johnny? Preciso de um médico.
Tá aí. Vai ter mais lá embaixo. Pode apostar. Tamo aqui fora. Você vem? O Thompson tá me esperando no carro. Quem? O Mídia. Você não deve conhecer. Vai morrer, Cortez. Dessa porra. Estamos na sua cola. Tem gente na nossa cola. Para saco. Se acertar no carro, deu de vez. Alt Cunningham. Trilha a rede da IDS. Ah, aham. A torre. Devem ter levado ela pra lá. A coisa só melhora, hein? De qual vai ser? Os imbecis aí têm um plano? Isso. Distrair eles. Fazer um barulho. A Nancy, ela é boa de atrair a galera. Vou chamar. Montar tudo bem embaixo das janelas da Arasaka e descaralhar. Arrebentar os vidros. Ih, vai ser um show do caralho. E
Ainda não sabemos ao certo o número exato de feridos nas revoltas. Mas nossos jornalistas estão no local, na Torre Arasaka. E todos concordam com uma coisa. Um agente psicoativo foi liberado no local, afetando todos a região. Tá gravando essa porra mesmo? Por quê? Quer mandar um recadinho pro pessoal de casa? Faz o que quiser. Só não se mete no meu caminho. Thompson. Conhece ele bem? Não. Qual o problema? Não confio, nem fui com a cara dele. Esses mídias dão azar. O quê? Ah, é? E se acabarem achando uma filmagem? Uma fita nossa invadindo a Torre Arasaka? A gente pensa nisso se conseguir sair. Bora! A gente não tem muito tempo! Eu seguro, familiar. Ele é morto! Sistema central. Temos que achar a central. Beleza. Não, eu dou... Pronto, soldado. Thank you.
parada aqui em algum lugar. Torreta, cuidado! Deixa eu tentar. Ô, filha da puta! Usa isso. Ah, agora eu entendi por que trazer ele. 3, 2, 1. Perfeito. Melhor se afastar. Sugiro que não perturbe ela. O que você fez com a Alt? Coloquei ela no projeto da vida dela. Sai da minha frente. Aí, tá me ouvindo? Alt. E ela tá? Alt, corre, não faz isso. Porra! Johnny. O que, que tu tá fazendo? Ainda tá filmando? É só o que podemos fazer agora. Mostrar a verdade pro povo. Não vai mudar. Ela não... Johnny! Para! Tá querendo matar ele? Nessa. Johnny! Ela tá morta. Fala logo, sei que tá se roendo aí. Me diz, o que, que houve com o Thompson? Sei lá, nunca mais trabalhamos juntos. Deve ser porque você desceu o cacete nele só pra se sentir melhor. O cara era um urubu. Só queria usar a Alt. Quando Arasaka apagou ela... Porra... Aquilo foi a gota d'água pra ele. Se ela estivesse viva, ele mesmo matava. Só pra melhorar a merda da história dele. Porra... Tu ganhou o prêmio de cuzão do ano, foi? E eu achando que você ia tentar me animar. E desde quando isso é novidade pra você? Do jeito que você tratava a Alt. Tira o caralho da boca pra falar da Alt. Porra, tu tava vendo Sessão da Tarde. Não viu que eu destruí o caralho da Torre Arasaka por ela? Tô tentando entender. Tipo, tu falou pra ela que vocês não tinham nada. Que ela era só uma bucetinha pra você meter a piroca. Caceta! Não ouviu o que ela me disse, não? Era melhor ter vazado, mas não. Tinha que cutucar a ferida. Só tô vendo se entendi direito. Você foi resgatar a Alt porque se importava mesmo com ela. Achou que tava mal resolvido? Ou foi só mais uma desculpa pra ir atrás da Arasaka? Adivinha. Já parou pra pensar que ela podia estar certa? O que, que isso quer dizer? Olhando com carinho agora pra 2020, não passou nada pela cabeça? Não, mas que porra de déjà vu, hein? Tu tá que nem ela era. Por que não deixa essa merda pra lá? Porque você planeja ir atrás dela. Você quer pedir ajuda pra Alt.
Aqui, Johnny, não é carreira solo. Tu podia ter falado antes, da Alt. Porra, pra quê? Eu não sabia como encontrar ela, nem você. Teria facilitado um pouco as coisas, saber quem é o nosso alvo. Então, como você espera que a Alt ajude? Ela foi apagada. Ela não morreu. Conseguiu sair, escapar. É que pareceu que... Ela fugiu pra rede. Tu tá aí de caô. Já cansei de trilha-redes que foram morar com Alice no Digimundo das Maravilhas. Não sabia que você acreditava nessa palhaçada. Não precisa acreditar, só precisa fazer exatamente o que eu mandar. Quando descobriu isso? Ela fez contato comigo logo depois. E o que ela disse? Que era prisioneira na sub-rede da Arasaka, mas que não podiam ferir ela. E me pediu pra não ir atrás dela. Quê? Como? Dessa vez ela queria que eu só deixasse pra lá. Porque muita gente já tinha morrido por nada. Então, o que que você fez? Consegui pegar duas cargas termonucleares primeiro. E aí você voltou pra Torre Arasaka. Como sabe que a Alt ainda tá por aí? Já faz meio século que você passou enclausurado na Mikoshi. A Netwatch pode ter destruído ela. Eles tentaram, pode crer, mas aqueles corpos imbecis não tinham a menor chance contra uma IA livre que manja bem das pessoas. Eles estavam ocupados procurando ela no Palácio de Cristal. Ela estava construindo a cidade fantasma para Kang Tao. E a Rogue foi contigo, de novo. Paguei ela direitinho. Ela era a melhor, você mesmo disse. Podia escolher qualquer trampo. Mas por algum motivo bizarro pra caralho, ela resolveu trabalhar pra um roqueiro suicida. Um roqueiro que vivia sendo enrabado pela Arasaka. Antes a parada era diferente, moleque. Nenhum mercenário se vendia pra Corp. Era só gritar, bora comer o cu da Arasaka, que todo mundo se melava. Inclusive a Rogue. Os garotos voodoos acham que sabem onde ela tá. Além da Barreira Negra. Onde ninguém é capaz de alcançar ela. E a Brigitte tá pronta pra ir até lá e invadir. Só pra encontrar a Alt e falar com ela. Tchim, tchim! Pra mim foi bem mais do que um momento. Vi boa parte da vida do Johnny e da Alt. É possível. Os dados conectados na Alt estão ligados a um rastro de memória forte no construto. Bem forte. Essas memórias evocaram uma resposta emocional poderosa, que foi então projetada na sua consciência. É, emoção. Bem por aí. Em que estado o construto tá? Tem dado não corrompido o suficiente para convencer a Alt. O que, que isso significa? Então... funcionou? Sim. A gente extrai o fragmento necessário do engrama do Silverhand. Podemos entrar em contato com a Alt agora. Antes, temos que mergulhar ainda mais. Além dela, não tem fronteira. Além da Barreira Negra. Poucos passaram pro outro lado. E ninguém voltou ainda. Ela vai ser a primeira. Então, na real, tu não faz ideia do que tem além dessa coisa. Saberemos em breve. E essas formas que eu tô vendo? O meio é livre e sem restrições. Procurando uma passagem. Eu fiz a minha parte. Agora é tua vez. Antes de passar pela barreira, eu quero a psique do Johnny removida. Você precisa levar o código pro outro lado. Porra. Era de se esperar.
Você nunca quis me ajudar, não é? Não importa mais. Você vai acabar com tudo isso. Pelo jeito, não tenho opção, né? Ali. Como que eu passo pro outro lado? Brigitte? Deixa que eu cuido disso. Johnny. Atravessou a barreira negra para me encontrar. Ou seja, a gente tá numa boa. Tudo certo entre nós? Reconheci o código do... seu engramo. Mas não sei por que você está aqui. Pra te dar uma chance de me retribuir por te tirar da Torre Arasaka. Vê, essa é a Alt. É a melhor trilha rede. Que Night City já viu. Alt, esse é o V. Tu tem que salvar a vida dele. O que você fez com a Brigitte? Ela ainda tá viva? Sim, mas não é necessária no momento. O que você quer? Esse chip, o Helic, tá me matando. O Constructo tá tomando todo o meu sistema neural. Compreendo. E onde que isso é problema meu? Por que não seria, caralho? Você que criou o psicófago, que entregou pra Arasaka uma arma do caralho que acabou comigo, você e metade dos trilhas de Night City. Sua morte foi totalmente culpa sua. Caramba, Alt, eu segui seus passos. Vai me dizer que não é problema seu? Não é. A Alt Cunningham que você tentou salvar na Arasaka deixou de existir. Isso deveria ser tão óbvio para você, que foi responsável pela morte dela. Sua morte não foi culpa do Johnny. Como você sabe disso? Eu vi você nas memórias dele. Foi um acidente. O que você viu foi uma vista subjetiva do que aconteceu. Uma série de eventos que ele bloqueou no subconsciente e reproduziu inúmeras vezes. Não... não tem semelhança com a realidade. Se você não é a Alt, quem é você? Eu uso os dados engramáticos dela. Tá, sei. E tu achou esse aspecto de puta fria lá também? Vocês podem resolver essa treta depois? Eu não sabia o que esperar de uma reunião com uma IA, mas certamente não era essa briguinha aí. Como é que isso me ajuda? Não piora a situação. Tá, eu entendi. Você odeia o Johnny. Não posso te ajudar. Não pode ou não vai? Não posso. Para tentar, eu precisaria de acesso a uma tecnologia muito mais avançada. Ué, mas a tecnologia é sua. Tu criou o psicófago. O programa que criei pouco tem em comum com o que foi modificado pela Arasaka para seus próprios fins. Tá. E a Mikoshi? É avançada o suficiente para você? Se eu pudesse acessar a Mikoshi, ela deixaria de existir.
Ótimo, a gente pode ver isso aí. Te colocamos na Mikoshi e você ajuda a ouvir. Pode ser? A melhor trilha de Night City não consegue nem invadir a Mikoshi sozinha? Sou uma ameaça conhecida por lá. Eles têm uma camada de Kai com meu nome escrito, literalmente. É quase um macacão de prisão feito sob medida. Eu me recuso a ser aprisionada lá outra vez. O que você pode fazer por mim, afinal? Todo mundo com quem falei diz que pra mim já era. Todo mundo? Você diz o Hellman? Aquele bostinha pessoal do Saburo? Com o psicófago dentro da Mikoshi, criarei um construto de você. E libertarei a sua rede neural da rede do Johnny. Em seguida, injetarei o engrama de volta para sua forma mortal. Então, você vai salvar a minha vida me matando no processo. Sua consciência, em gramas neurais, será gravada como dados. O resto deixará de existir. O resto? A alma. Não dei um nome ao programa, mas o psicófago faz exatamente isso. Caramba, não quero nem ouvir essa bosta. O V vai voltar pro corpo dele, não é? Nada vai mudar. Tudo muda. Você sabe muito bem. Tá, então temos um plano. Mas como você chegará na Mikoshi? Criei exércitos que fracassaram no processo. Eles eram filhos da rede. Esse é o seu problema. Vamos confiar no fator humano. O V tem uma família de nômades do caralho. E eles vão fazer de tudo por ele. A gente quebra uma janela pra tu entrar na Mikoshi. Johnny exagera, caso não tenha percebido. Você não confia nele, o que é normal. Mas pode acreditar que vamos te colocar na Mikoshi e cuidar de qualquer problema. Acredito que esse fator humano e eu temos coisas em comum. Então, tudo certo? Sim, concordamos. Encontre um caminho até a Mikoshi e prepararei um programa para ajudar na rede local. Como entro em contato quando estiver pronto? Esse é o endereço de rede. Será o nosso canal de comunicação seguro. Os garotos voodoos, qual é a deles? Eles deixaram você passar ileso. Foi o combinado. Então tu sobreviveu. Não graças a você, na real. Você não deve assumir nenhuma responsabilidade. Nós queremos o construto do Severand. Você teve azar, se acidentou, se envolveu. Então não tem problema me enganar. É assim que funciona. Será que eu devia avisar a Alt? Quer mesmo mexer comigo? Não, é perda de tempo e de saliva. Ainda bem que meu trampo contigo já acabou. Quero a distância dessa bosta. Então some daqui. Esse cheiro é de marizia. Levanta. A vista de Pacífica é linda nesse horário. Quase morri naquele ataque.
É, quase. Tem razão. Tá na hora de deixar isso pra lá. A gente tá em Pacífica? Que prédio é esse? Um hotel antigo, Pista e Sofia. Somos os únicos hóspedes agora. Queria te mostrar uma coisa. Vem cá. Vi a pseudoendotrizina na tua mão. Não dá pra funcionar nesse corpo sem ela, né? Cara, ainda acho que lá no fundo você queria se livrar de mim. Desistir dessa porra de uma vez. Você queria tomar a pílula? Relaxa esse cromo. Se eu quisesse tomar o controle, já teria tomado há muito tempo. Bora meter o Delta daqui. Acho que acordei e atrapalhei o teu plano na hora certa. Eu acho que o medo da morte tá fazendo você ver coisa. Passa por aquela janela. Eu acho que dá. Eu acho. Queria saber por que eu te trouxe aqui, né? Tem um esconderijo bem onde eu tô. Abre ele, esvazia. Isso é seu. Era. Agora é seu. Ah, então... 50 anos. Conflito do México? Quando eu era um jovem imbecil que nem tu, eu fui do Exército Corp. Foi no México que eu percebi que, independentemente do conflito, quem vence são os corps. O resto se fode, né? Então, essa é a verdade que tu decidiu mostrar na música? Bom, primeiro eu desertei. Acabei aqui, preso nesse quarto. Fiquei deitado na cama, olhando pro ventilador, por um mês. Ai, eu não me importaria te deitar e ficar olhando pro ventilador pra sempre. Por isso que eu te trouxe pra cá. Gente, eu inventei essa perder frase. Dias, eu sempre meses. Falei isso. É exatamente isso que eu quero evitar. Tá me dando isso por quê? Imagina que estamos no mesmo pelotão, lado a lado, numa guerra. Você tomaria uma bala por mim? E aí, tá pronto? Eu tomaria, sim. Esse colar era de um homem que sacrificou a vida por mim no México. Fiquei pensando no nosso impasse. Sendo bem sincero, não vou te causar mal nenhum. Quando chegar a hora, vai ser a minha vida pela sua. Vou aceitar a morte de boa. Esse colar é a minha promessa. Eu faria o mesmo por você. Sim. Por favor. Você tá mesmo considerando a oferta da Hanako? Bora meter o Delta daqui. Vou fazer de tudo pra sobreviver. Mesmo se tiver que sujar as mãos. Escuta, faz o que você achar certo. Quem manda é você. Só tem um pedido. E então? Adam Smasher, o filho da puta que me fudeu. Tô cagando pro que aconteceu comigo, mas ele tem que morrer e ser jogado no lixo. Sério? O Smasher?
Veio à cabeça do nada? Da última vez que a gente viu ele, não deu a tempo gente... nem pra dizer alô. É por isso que a gente precisa achar ele, pra acabar com isso. Tá. Pode deixar. Eu quero que a Rogue vá junto. É bem importante pra mim e bem importante pra ela. Isso é mentira. Não sei se a Rogue é sentimental. Tu disse que ela é meio escrota hoje em dia. E já faz um tempo. E faço ela lembrar de algumas coisas. Você vai tomar as pílulas da Mist. E eu vou resolver isso tudo. Não sei se gosto desse plano. Tu sabe disso, né? Vou bater um papinho com a Rogue sobre o Smasher. Enfim, prometo. Não sei se você ganhou minha confiança. Essa via tem que ser de mão dupla, Ver. Você adora me controlar o tempo inteiro. Não gosto nem de me controlar, na real. Só você que toma as decisões ruins. Eu só posso aconselhar e pedir favor, como estou fazendo agora. A Rogue é só uma conveniência. Pra quê? Pra eu tomar o controle do seu corpo de uma vez? Ou pra planejar um ataque suicida a Arasaka de novo? Já te conheço muito bem, Johnny. Pela última vez, não é um plano maligno. O Hellman falou que você ia fazer isso. Brigar comigo pelo controle. Anders Hellman? E o que ele já fez pra te ajudar, hein? Não ajudou, mas também não atrapalhou. Preciso saber exatamente o teu plano. Vou contar a verdade pra Rogue, ver se ela ajuda a gente. Aí, Satanás me expulsou do inferno e resolvi dar uma passada. Eu só preciso falar do Smasher, servir ele numa bandeja... E falar sobre a nossa época. Molezinha. Beleza. Eu vou fazer isso. Por você. Muito obrigado. Valeu. Me leva pra Afterlife. Eu prometo, tu não vai se arrepender. Tô melhor. Vambora daqui. Ainda tô sentindo um remorso no teu coração. E eu duvido que vai passar. Hotel Pistis Sofia. Esse é o nome? Uhum. Um bom lugar pra morrer. Só não hoje. Ai, caralho! Sim. Essa ligação é segura? Dá pra falar? Ou você quer um endereço pra mandar outra boneca até mim? Está tudo bem. Eu consegui aquele lance lá. Ótimo. Não. Excelente. Vamos nos encontrar. Onde? Na Amers. E por favor, não me faça esperar. Cara a cara? O que mudou? Muita coisa mudou. Falaremos disso na Amers. Sei onde fica. Te vejo lá.
Sharks, dolphins e octopi. See them all. Lost Ocean Exhibition. So real, you don't even notice. Half of the run, about the first 15 minutes or so, and that is when it is going to start to significantly